Um pneu de colheitadeira que havia sido furtado em realeza foi encontrado na manhã de ontem em um matagal do interior do município. A roda havia sido levada do pátio de um poço de combustíveis às margens da PR 182 e só foi possível localizá-la graças a um carreiro em meio à plantação, que levou até o ponto onde o objeto estava escondido. Com o auxílio de um trator, o pneu foi retirado do local e devolvido ao proprietário.